Tem que ter esse fingimento pra gente postar. Agora sim, tá gravando ali. Já o povo tá ri de nós, né? Tem que rir um pouco, né? De dupla, viu? Pois é. Nossa, que linda aquelas hortênsias, né? Eles estão incompreensíveis, né? Sim, é sim. Essas hortênsias ali também, ó. As hortênsias ali é bem bonita, né? É. Bora! Uhul! Vamos contar junto comigo até três? Vamos! Contando do três, vai! Até três! Abandona. Oi, tá calor, hein? Você vê os caras da Bahia, acho que era. E aí? Pra escapar do calor de lá. Não. Ué, erraram o destino. Erraram o pulo, né? A única época que faz calor aqui pra nós, né?